O refrigerador destinado à conservação das bolsas de sangue dos tipos O negativo e O positivo está vazio. Sangue A negativo também está em falta. A crise chegou ao hemonúcleo do Hospital do Amor de Barretos e a causa é realmente o aumento de consumo no hospital. Os sangues do tipo O positivo e O negativo são os mais utilizados no hospital. Na quinta-feira, foram feitas 50 transfusões. Se fosse hoje, já seria um problema, porque restam apenas 17 bolsas de O positivo e O negativo. A emergência fez com que o Departamento de Comunicação Social do Hemonúcleo entrasse em contato com doadores. A reportagem registrou a assistente social e coordenadora do Hemonúcleo falando sobre o problema a uma emissora de rádio. A situação, que antes era de alerta, tornou-se crítica no Hemonúcleo. Houve um consumo muito grande nesses últimos dias e nós estamos sem sangue do tipo O positivo, O negativo e A negativo no nosso estoque. Então a nossa situação no momento ela é muito crítica. Bom, nós estamos ligando nas empresas, nas usinas, tiro de guerra, para que as pessoas possam se sensibilizar e estar vindo nos ajudar neste momento. Então a gente precisa assim com muita urgência mesmo. A técnica de enfermagem Gisele respondeu ao chamado e fará pela primeira vez a doação de sangue. Que ontem, no final da tarde, a gente recebeu uma mensagem no grupo do WhatsApp da líder do setor no qual eu trabalho, conscientizando que os estoques estavam baixos, estava zerado de O positivo e O negativo. Aí, como eu estava aqui no hospital hoje, fazendo o estágio por causa da faculdade, eu dei uma passadinha aqui para ajudar. José do Orlando é colaborador do hospital, mesmo centro da cidade mineira de Planura. Ele incentivou alguns amigos mineiros a fazer a doação. Faz já 20 anos, né, que eu venho aí trazendo pessoal para doar sangue. Sempre trabalhando, ajudando o próximo. As pessoas que mais vêm doar sangue, as panhadeiras de laranja, aquelas que trabalham na cultralha, esse povo tudo é os que mais vêm. A gente sempre está aí doando e sempre pedindo também para os amigos, mas... É poucos que, né? Mas a gente faz uma força de passar pro pessoal, que o sangue, né, não tem como, né? É só doando mesmo para ajudar, né? Você sai daqui, volta às suas atividades normais, sabendo que o seu sangue vai ajudar uma pessoa que está muito precisada aqui no hospital. Se Deus quiser, né? Que vai estar ajudando muitas pessoas, né? A gente já luta para isso aí. Os doadores devem procurar o Hemonúcleo de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã ao meio-dia. E aos sábados e domingos, das 7 da manhã às 11 horas. A coordenadora do Hemonúcleo falou sobre a importância das campanhas organizadas por voluntários e colaboradores. Liga aqui para a gente no 3321-6600, ramal é 6814. Se tiver alguma dúvida, a gente pode estar esclarecendo, a gente pode estar agendando esse doador também. Então, é um trabalho de formiguinha, um vai passando para o outro, passa para os amigos, passa para os vizinhos, para que possam estar comparecendo aqui.